Oi, oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Bom, pra quem ainda não me conhece, meu nome é Daiane. E você que ainda não é inscrito no canal, não perca tempo! Já se inscreve, já ativa o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. E se você gostar do vídeo, já dá aquele joinha. Então, pessoal, hoje eu estou aqui em uma grande lanchonete que chama-se Rancho. Eu também achei meio estranho o nome, mas é um lugar muito aconchegante. Já vou mostrar tudo para vocês. Tem muitas variedades. Tem queijo, salame, café. Tem alguns objetos de decorações para o seu quintal. E tem uma coxinha, ó, do tipo ali, porque eu amo coxinha, como vocês sabem. Então, do outro lado ali, ó, tem barulho de caminhão passando, carro, porque já é na BR. A gente tá ainda em São Paulo. Ó, tem muita coisa boa. Tem doce de leite, tem pimenta, tem farofa. Tem molho batido de pimenta malagueta. Deve arder muito. Tem café. Olha, pessoal, esse café que é gourmet. Olha que coisa chique. Uma chique pra mais de metro. Tem aqui. Essa aqui a minha avó ia amar. Uma panela de barro. Tem suco. Ai, maravilha. Estamos dando. Olha que maravilha isso aqui, gente. Olha que luxo. Rede até para os clientes dormirem ali. Dá aquela sonequinha depois do lanche. Tem a minha preferida, que é a laranja, que eu também gosto de paixão. Tô dando um tour aqui. Tem até um balancinho aqui, gente, da Curitiba. Tem um balancinho. Vou mostrar tudo mesmo. Aí aqui é o famoso cantinho do artesanato. A gente tem que valorizar muito os artesãos, porque eles fazem coisas muito lindas. Ó, objetos para colocar no quintal. Gente! Gente, gente, gente! Olha! Esse aqui não é do meu tempo. Mas, nossa, gente, tô impressionada. Mas é que é bem antigo. Então você hoje que tá com seu tablet lá, com seu notebook, ó, da onde que se originou tudo, ó. O famoso catando milho. Você que fez o curso de datilografia, deixa aí nos comentários. Olha que lindo esse relógio. Eu gosto muito de antiguidade, gente. Ó, algo feito à mão, uma perfeição mesmo. Olha que lindo esse relógio, gente. Feito com a corrente de bicicleta. Olha que lindinho. Desculpa o ângulo, tá, pessoal? Porque eu tô nesse vai e vem pra mostrar a loja. Olha, é de abóbora. Ai, tem muita coisinha linda aqui. Aqui, ó, de água. E esse daqui o meu pai ia amar, porque ele é fascinado nessas coisas. Olha, de socar arroz, milho. Socar. Eu lembro que meu pai fazia a gente socar erva de chimarrão, que tinha um pé muito grande lá em casa. Ó, pilão. E tá bem em conta, ó.
Por ser de artesanato, R$ 38. Só que não. R$ 380. Esse daqui que já é mais, mais detalhado, ele custa R$ 400. Se você tiver algum interesse, venha para o rancho e compre-o. De novo. Ai, que mimo isso aqui, gente. Ai, que coisa fofa. Então aqui é uma lanchonete mil e uma utilidades. Mil e uma utilidades. Deixa eu ver se tem mais alguma coisinha para mostrar para vocês. Esse daqui é a minha mão de amar. Tô lembrando toda a família. Ó, que fofa. Ela ama flores. Eu já não preciso dar flor pra minha mãe porque eu já sou uma flor no jardim dela. Um beijo, minha mãe, te amo. Ó, que coisa fofa. Ela ama plantas. Ó, uma mais linda que a outra. Ó, custa R$ 35. Vai variando os preços, 45. Essa aqui custa R$ 120. Acho que não vai pegar aí. Olha que coisa fofa. Eu tô impressionada com essa lanchonete. Lindo, lindo, lindo. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte mais gostosa e mais esperada. Olha, uma vassoura de palha, ela custa R$ 20. Ops! Pessoal, realmente me perdoe o ângulo, me perdoe a iluminação, porque eu ainda não tô experiente nisso, né? Eu tô andando pra lá e pra cá. Ó. Suspiro R$ 6. Ó, a parte dos doces. Olha, que sonho de consumo. Pessoal, olha como as pessoas, quando querem, elas usam a criatividade. Não jogam nada no lixo. Ó, isso daqui é ferradura de cavalo. Esse aqui é um disco de arado. Ó, eles fizeram com tanta delicadeza, com tanto charme. Isso aqui é rústico, é algo lindo. Ó, eles fizeram uma fritadeira para você fritar ali o seu bolinho. Olha aqui, ó, para colocar o álcool, alguma coisa ali para ter o sair o fogo. E eles fizeram com a engrenagem de motor, olha. Que detalhe lindo. É isso aí, ó. Uma poltroninha. Tem aqui um escorregador. Tudo feito à mão. Ó, esse aqui é do meu tempo. Esse é o carrinho de rolemã. É rolemã. Eu já fiz. Esse eu digo que eu já fiz um carrinho de rolimã. Você que já fez um carrinho de rolimã, deixa nos comentários. Muito bom, adrenalina vai a 1.000 por hora o coração. Quase para dar um infarto. Oh, que fofa. Aqui tem também um favo de mel. Ó, tem até as abelhas ali. Ai, que medo delas. Ai, que gostosura esse mel, hein?
Vocês acharam que eu não ia mostrar eu comendo a coxinha, mas estão muito enganados. Vamos agradecer, Senhor, obrigada por este alimento que não falte na mesa de ninguém. E muito obrigada, Pai, por tudo que o Senhor tem feito na minha vida, por tudo que o Senhor tem feito na vida dos demais. Em nome de Deus, amém, né? Está muito boa. É uma massa de mandioca, frango com catupiry. Estou com as duas coisas que eu amo, amo de paixão. Você que quer me deixar feliz, não precisa me dar nenhum presente caro, sofisticado, só me dê um suco de laranja e uma coxinha. Eu sou bem em conta, entendeu? Você que é dona de casa e tem muita correria no seu dia, olha que coisa mais linda. De temperos. Você que gosta de deixar aquela comida bem temperada, bem do tipo, ó. Olha. Magnífico. Para o cliente, como eu mostrei para vocês no início do vídeo, deitar numa redinha depois de comer aquela coxinha esperta. E é isso aí, pessoal. Você que gostou desse vídeo, já deixa o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Compartilhe com várias pessoas. E é isso aí. Eu quero só mandar um abraço para um grande amigo meu, que o nome dele é Anderson, que mora lá no Rio de Janeiro. Ele é de Niterói. E a cada vídeo que eu fizer, eu havia prometido que eu vou mandar muitos beijos, muitos abraços para todos que têm acompanhado o crescimento deste canal. Um super beijo, aquele abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.